Prepare o Exército Brasileiro. Bolsonaro convocará as Forças Armadas. Nos últimos meses, os países da América Latina passaram a vivenciar situações desestabilizadoras decorrentes de movimentos radicais da extrema esquerda. A explosão dos movimentos se iniciaram a partir de setembro deste ano, após os ministros das Relações Exteriores dos Estados partes do Tratado Interamericano de Assistência Recíproca, o TIA, que inclui Brasil e Estados Unidos, divulgarem nota conjunta com aprovação de resolução que reconhece a ameaça representada pelo regime ilegítimo de Nicolás Maduro à segurança e estabilidade do hemisfério, impondo que os membros do TIA, por meio de suas instituições de Polícia Federal, Militar e Forças Armadas, investiguem e levem à justiça pessoas do governo de Maduro vinculadas à guerrilha ligada ao tráfico de drogas ou terrorismo, ou quem for responsável por violações de direitos humanos, corrupção e lavagem de dinheiro. Mas quem está articulando esses movimentos terríveis? A organização criminosa por trás é o Foro de São Paulo, que após a perda do poder na maioria dos países e sem fontes de financiamento que provinham do chavismo com os petrodólares da Venezuela e do sistema de corrupção montado pelo Partido dos Trabalhadores, a esquerda trabalhou uma nova estrutura. Foi então que discretamente, 10 dias antes da 25ª reunião do Foro de São Paulo, foi criado o Grupo de Puebla, na cidade de Puebla, no México, que substitui o Foro de São Paulo. O Grupo de Puebla busca o objetivo de causar guerra híbrida, guerra informacional, ações de gangues criminais organizadas com objetivo político e manter estratégia em conjunto com a Rússia. Diante do cerco dos Estados Unidos e do Brasil na América, Maduro se viu sob pressão e após a determinação do TIA em investigar a Venezuela e nações ligadas ao tráfico de drogas, no dia seguinte o ditador Nicolás Maduro viajou à Rússia para revisar a relação bilateral entre as nações, bem como também seu braço direito, Diosdado Cabello, seguiu a Coreia do Norte, uma nação comunista apoiada pela China. Tudo isso, um grave sinal de que uma ofensiva armada e revolucionária na América Latina estaria por vir. Não se passaram muito tempo após essa viagem que movimentos de esquerda se propagaram na América. No Peru, devido a uma crise interna grave, fez com que o presidente Martín Vizcarra fechasse o Congresso Nacional e barrasse nomeações ao Supremo Tribunal. Um dos motivos foi a resistência do Congresso em aprovar reformas anticorrupção, algo bem parecido aqui no Brasil. Diante dessa situação, as Forças Armadas e as polícias peruanas declararam apoio legítimo ao presidente Vizcarra. Outra ação do movimento veio com uma série de protestos violentos, vandalismos, atentados e roubos no Chile, reivindicado ao que a mídia de esquerda propaga pela alta de tarifas no transporte, obrigando o sábio presidente chileno a decretar toque de recolher absoluto e liberar mais de 9 mil militares das Forças Armadas a atuarem contra os criminosos, principalmente em áreas de infraestrutura e estratégica da nação. Os movimentos criminosos de esquerda na América estão se propagando rapidamente. As fronteiras das nações não são mais barreiras de atuação política e a guerra híbrida está cada vez mais presente, principalmente agora após a vitória de Jair Bolsonaro no Brasil, que derrubou a dominação globalista no segundo maior país da América, fortalecendo a aliança com os Estados Unidos e enfraquecendo Maduro. Diante dessas questões graves que colocam a segurança nacional brasileira em risco, direto de Tóquio, no Japão, Bolsonaro afirmou que o Brasil não pode ser surpreendido com o movimento marxista-leninista. É preciso ter a capacidade de se antecipar aos problemas futuros, sendo solicitado ao ministro da Defesa para preparar o Exército Brasileiro, pois há possibilidade de ocorrer, como no Chile, é preciso usar o artigo 142, que é pela manutenção da lei e da ordem. O artigo 142 da Constituição Federal de 1988 estabelece as diretrizes sobre o funcionamento das Forças Armadas. O Exército Brasileiro, a Marinha do Brasil e a Força Aérea Brasileira estão sob a autoridade suprema do Presidente da República, com o objetivo de implementar a defesa da pátria, a garantia dos poderes constitucionais e, por iniciativa de qualquer destes, da lei e da ordem. Fica nítida que a intenção do Grupo de Puebla, o ex-Foro de São Paulo,
é atacar os Estados Unidos e enfraquecer a atuação política brasileira, que nega espaço aos corruptos e fomenta o combate à corrupção, enfraquecimento de grupos e partidos de cunho criminoso e tendencioso.